Olá, tudo bem com você? Hoje é dia 10 de fevereiro e vamos aprender sobre o crocodilo. Os egípcios reverenciavam os crocodilos como animais sagrados e no rio Nilo eles estavam abrigados sem predadores. Os crocodilos são animais ferozes, agressivos, que vão para a margem do rio. Cavam um buraco de uns 30 centímetros e depositam ali seus ovos. Cobrem os ovos com terra e ficam nas proximidades do ninho durante 3 meses até eclodirem os ovos. Você lembra que a mãe de Moisés escondeu-o durante 3 meses, antes de tomar a decisão de pôr Moisés no cesto dentro do rio. A terra cobrindo os ovos fica muito dura com o calor, que quando os filhotes nascem, eles não conseguem sair. Do que seria sua sepultura se não fosse a presença da mãe crocodilo ali por perto para cavar e salvá-los da morte certa. Os filhotinhos emitem grunhidinhos que a mãe escuta e escava o ninho para deixá-los sair. E não fica só nisso. A mamãe crocodilo pega-os entre seus dentes, engole-os um por um até desaparecerem. Mas eles vão para uma bolsa que ela tem na garganta. Depois que mais ou menos uns 20 filhotinhos estão guardados na bolsa, ela os leva para a água, para que eles vivam livremente no seu novo lar. Lendo essa história, parece que Moisés teria um futuro sombrio, condenado à morte por Faraó, posto no rio para ser comido por um crocodilo. Mas Deus tinha em mente um trabalho para Moisés. Ele dirigiu a mãe de Moisés para pôr o bebê no cestinho, e depois nas águas do Nilo, onde a própria filha do velho crocodilo, chamado Faraó, foi encontrá-lo e salvá-lo. Nós também temos um trabalho especial para fazer para Deus. Como Moisés, temos que ajudar a tirar seu povo da escravidão e levá-lo para a terra prometida, para longe do pior crocodilo que já existiu, o diabo. Fique tranquilo, porque Deus vai dirigir coisas para o bem de cada um de seus filhos, como dirigiu Joquebede, a mãe de Moisés, como dirigiu a filha do Faraó, e como dirigiu o próprio Moisés nos anos em que vem dirigindo a gente através dos séculos. Em Entebbe, Uganda, havia um crocodilo que vivia no lago e era usado pela justiça local como juiz. Sua função era comer os condenados de algum crime na cidade. Os nativos traziam pessoas suspeitas e jogavam no lago para que o crocodilo as julgasse e as comesse, ou não. Se comesse, ela era culpada, e se não comesse, ela era absolvida. Era um julgamento feito por um animal, e ele era reverenciado como Deus. Um dia, Jesus vai voltar e o julgamento será feito com justiça absoluta. Pode crer nisso. Se você gostou dessa meditação, por favor, deixe o like, isso ajuda o canal.